Abrir uma pequena empresa no Brasil e contratar mão de obra também passaram por mudanças este ano. 2019 começou com a criação de um super ministério e terminou com a votação e aprovação da reforma da Previdência. O ano de 2019 começou com a criação de um superministério, o da Economia, que reuniu as antigas pastas da Fazenda, do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, da Indústria, Comércio Exterior e do Trabalho. Contudo, reunidos sob o comando de Paulo Guedes, começaram os trabalhos para ajustar as contas, reduzir o Estado e incentivar o empreendedorismo e a criação de empregos. E para isso, o primeiro passo foi reduzir o peso da Previdência nas contas públicas. O problema é que com os anos diminui o número de jovens e aumenta o número de idosos e aposentados. Eu fiz essa reportagem no mês de fevereiro, assim que o governo federal apresentou a proposta da nova Previdência. E expliquei que essa medida era importante exatamente porque o número de idosos deve aumentar e o Estado não conseguiria manter o sistema. De lá para cá foram debates e discussões no Congresso Nacional até aprovação e sanção em novembro. Uma proposta que trouxe mudanças para a vida de todos. Agora, a novidade para a aposentadoria ficou em 65 anos para homens, com 20 anos de contribuição, e 62 para mulheres, com 15 anos de contribuição. Para os professores, são 25 anos de contribuição e idade mínima de 57 anos para as mulheres e de 60 anos para os homens. A expectativa do governo é de que a nova Previdência gere uma economia de cerca de 800 bilhões de reais aos cofres em 10 anos. Uma vitória aí com 60 votos a favor, então aquilo que era o nosso objetivo número um para buscar o equilíbrio fiscal, que era a reforma aí do sistema previdenciário, agora vai nos dar uma previsibilidade aí pelos próximos 10 anos em relação a esses gastos. Outra medida foi o saque imediato de contas do FGTS. Os trabalhadores puderam sacar até R$ 500 de cada uma das contas ativas e inativas. Uma outra opção criada foi o saque aniversário. Com a liberação dessa verba, mais dinheiro no comércio. É positivo no comércio, segmentos de vestuário, de móveis, eletrodomésticos, de hipermercados, tendem a ser os mais beneficiados. Só esses três segmentos do varejo devem abocanhar, digamos assim, 85% dos recursos que vão chegar no comércio varejista. Essas medidas também surtiram impacto na previsão de crescimento da economia. Em 2019, segundo o Banco Central, a expectativa de crescimento subiu de 0,9% para 1,2%. A expectativa é que o índice de preços ao consumidor amplo, IPCA, que mede a inflação, encerre 2019 em 4%, dentro da meta. A imagem que os investidores internacionais têm da economia brasileira também melhorou. O risco país registrado neste ano foi mais baixo. Essas ações impulsionaram a economia e o mercado, e os resultados apareceram. O ano começou com a taxa básica de juros, Selic, em 6,5% e termina com 4,5%, a menor da história. O que permite que a Selic caia e fique baixo por um tempo é uma combinação de fatores. Tem uma parte que é o fator externo, que o juros está mundialmente muito baixo, mas acho que o fator mais preponderante, o fator mais importante é o fato de o governo ter dado um choque de credibilidade fiscal, e esse choque de credibilidade fiscal nos permite trabalhar com juros muito mais baixos.